Tá aí o meu amigo Capachudo registrando temporal e o Balé das Palmeiras Imperiais da Praça da Matriz, o Conselheiro Pena. (17 de dezembro de 2009). Ó. Qual é? É 17 não? 8. Corrigindo, segundo Capachudo, 18 de dezembro, da Torre da Igreja Católica. E a Praça da Matriz sendo reformada.